Olá, boa tarde. O que nós temos hoje? Hoje nós temos uma mesa linda, muito harmônica, simples. Eu espero que vocês possam se inspirar nela. É uma mesa feita toda com louça da Le Creuset. E eu fiz para o almoço. Você pode aproveitar essa mesa e fazer no almoço do Dia das Mães, ou para o seu amor, ou para você mesmo. Mas antes de começar a mostrar toda a mesa, todo o serviço para vocês, eu gostaria de pedir a vocês que estão assistindo o canal pela primeira vez, que venham fazer parte da nossa família, que deixe a sua inscrição. Eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar. Vocês que são veteranos, muitíssimo obrigada pelas orações de vocês, pelo carinho, pelo cuidado, pelo respeito, pelo zelo de vocês. Vocês que são novatos, sintam-se abraçados e muito bem-vindos. Gratidão a todos, gente. Que Deus abençoe vocês ricamente. Vamos começar? Vamos lá. Eu usei um serviço azul marinho, azul claro, verde e o azul macele. Vou mostrar cada item para você, para vocês. Esse foi o bol que eu usei, que é da Le Creuset. Vou explicar porque esse bol está aqui dentro, se aqui é um prato fundo. Esse bol é para fazer uma brincadeirinha. Na realidade, ele tá cheio de croutons, tá? E queijo. Então, você vai pegar esse bol e vai levar para este pratinho que está aqui. Porque esses croutons e esses queijos que estão aqui dentro, você vai jogar dentro dessa sopa de tomate que você vai servir no buffet, tá? Então, aqui nós temos um prato fundo de flor da Le Creuset, verde também. Vocês já conhecem, porque eu já mostrei para vocês. É um prato lindo, eu acho encantador. A cor eu acho fácil de combinar com tudo. Acho ele bem, bem lindo. O prato auxiliar também é verde, também de flor. Vocês também já conhecem, porque já foi apresentado a vocês. Olha que lindo. Então, esse é o prato auxiliar, justamente para quando a dona de casa ou a secretária dela ou o garçom vier retirar o bolo, ele ter exatamente aonde pegar. Tá? E aqui nós temos o prato principal, que eu usei esse azul claro. Olha que lindo. Como eu queria que fosse uma mesa bem simples e que o destaque realmente fosse as louças da Le Creuset, eu usei o suplá de inox. Ele não tem muitos detalhes. Há esses detalhes aqui em volta. Mas ele não é muito cheio de frufru, tá? Porque eu queria que a mesa, o que chamasse a atenção, fosse exatamente a louça da Le Creuset. Vou tirar o suplá. E aqui temos o nosso caminho de mesa. Se eu jogo esse caminho de mesa em cima da minha mesa, vocês não iam ver, porque praticamente os dois têm a mesma cor, tá? Então, o que que eu fiz? Eu coloquei um azul marinho puxado mais para o preto. Eu acho que é mais preto mesmo. E joguei ele por cima. Olha como deu um destaque bonito. Realça mais o trilho de mesa e ele realça sobre a mesa. Voltando o suplá.
o prato principal. Vou estar bem direitinho, ok? O prato auxiliar. E o prato de sopa. O bowl eu vou deixar em cima do pratinho, já aqui, como se vocês fossem servir a sopa agora. Combinado? Olha como ficou lindo este serviço. Olha que bonito. Super simples a mesa. Dá demais para vocês se inspirarem em fazer na casa de vocês, até mesmo para vocês mesmo. Do lado esquerdo, eu coloquei um duo de guardanapo, um azul marinho e um azul mais claro com branco. E coloquei uma flor azul para dar um destaque. Afinal de contas, é época já da primavera e a mesa tá toda em formato de flor. Então, pensei, vai combinar bem. O anel de guardanapo, eu usei esse que eu comprei na TK Maxx. Os talheres, eu usei esse da Arthur Price, que eu amo esse detalhe. É um detalhe simples, mas muito elegante. Olha. E aqui nós temos a colher e a faca com o corte virado para o prato. A colher para a sopa e a faca para o prato principal. As taças, eu usei esse verdinho mais para água e esse azul mais escuro. Deixa eu afastar, depois eu vou afastar por completo para que vocês vejam a mesa no total. Ok? Olha que linda. Usei duas jarras, uma para suco e outra para água, porque vocês já sabem que essa taça já deve estar com um terço de água servido. Sempre, sempre, gente, sempre. Aqui eu coloquei aquela garrafa da Le Creuset com flores dentro. Aqui nós temos queijo e temos creme para sopa. Coloquei nessas panelinhas de sopa da Le Creuset sobre um pratinho preto da Le Creuset e a colherzinha também é da Arthur Price. Aqui tem um porta-utensílios que eu usei como um vaso e coloquei flores dentro. Olha que lindo que ficou. Como sempre, as minhas mesas são simétricas. Esse lado nós temos mais uma garrafa que acompanha a rolha. Eu tirei a rolha para colocar flores. E assim ficou o centro, muito simples, mas muito elegante, muito bonito, que dá perfeitamente para vocês fazerem na casa de vocês. Logo em seguida, nós temos o cantinho de Gleuson. O bowl dele ainda está dentro do prato fundo. Vamos tirar e levar ao local onde ele ficará. E aqui ficou. Olha que lindo! Muito simples, muito elegante, muito harmônico. Eu espero que vocês consigam e tentem e queiram se
se inspirar nessa mesa que eu achei simplesmente o máximo. Vou passear mais uma vez assim. E vou agradecer mais, porque nunca, nunca é demais o que vocês têm feito por nós, pelo canal. Que Deus abençoe a todos ricamente, com tudo que há de melhor nessa vida. Eu quero que vocês saibam da importância de vocês na nossa vida, principalmente nesse momento delicado que nós estamos passando e que, se Deus quiser, vai passar muito rápido. Obrigada a todos, que Deus abençoe vocês com tudo, com tudo, com tudo de melhor. Não esqueçam de deixar a inscrição de vocês, de compartilhar o nosso link do canal nas redes sociais de vocês. Não esqueçam do like, que é importantíssimo para o canal, gente. Obrigada por tudo, mais uma vez. Amo vocês demais. Vocês não têm ideia do quanto vocês são amados por mim. Beijos enormes no coração de cada um. Tchau!